Continuando a amanhecer... Olha, o galo. Continuando a amanhecer barulhento aqui em casa, né? Eu tô procurando a pavoa, que ela tá só... Aí eu encontrei. Sabe onde é que ela tá? 5h40 da manhã. Vou mostrar pra você de onde ela tá. Olha lá, ó. Ela que tá fazendo barulho. Oi, viu? Esse é o barulho da pavoa. Ali ela, ó. Eu não sei o que ela tem, que ela tá desesperada. O erro dela. Eita. Já se ela faz de novo, errou. Viu? Esse é o amanhecer aqui em casa. É pato, é pavão, é pavoa, é galo, é tudo enquanto.